E aí pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos. Galera, hoje nós estamos aqui com esse teclado da ACO. É um teclado Barebone, o 5075S na versão Dark Knight. Eu comprei esse teclado aqui pra gente fazer uma personalização nele. Ele tem uma estrutura gasket, tá? Ou seja, tem amortecedores ali na sua estrutura. É hot swappable, né? Obviamente, porque ele vem sem switch, sem tecla, sem keycap, sem nada, mas é uma versão wired, tá? Ele é igual ao 5075B, aquele Drácula Castle, mas ele é com fio e tem um RGB relativamente melhor, assim. Vamos dar uma olhada nesse teclado aqui e construir a nossa build, a nossa personalização. Já aproveita e deixa aí nos comentários se você curtiu esse novo ângulo de câmera que eu coloquei, que eu acho que ficou melhor para montar o teclado dessa forma aí, para visualização de vocês. E se você puder já deixar o seu like também, eu agradeço, tá? Bora lá? Aqui dentro da caixa nós temos os acessórios, tá? Temos os gaskets aqui que ele vem extra, ó, caso você queira trocar aí futuramente, tá? Temos aqui um cabo USB do tipo C. Não é banhado a ouro, mas é um cabo USB de ótima qualidade, é emborrachado, tá, pessoal? Temos aqui extrator de keycaps. Bem bacana da ACO, né? Você põe o dedo aqui para extrair as keycaps. E temos aqui também um extrator de switches. Ele vem separado, né? Isso aqui é metal, viu, pessoal? O de keycaps é de plástico, mas esse aqui é metal. Aqui na caixa temos também o manual. Nada demais, assim, chinês e inglês. Temos aqui o teclado, pessoal, e ele vem com esse filtro de poeira para você poder guardar depois que você terminar de usar no seu computador e ele não pegar muita poeira. E eu peguei ele na versão preta, nessa Dark Knight. É um teclado de plástico, tá, pessoal? Mas ele é um ótimo teclado, cara. A gente vai desmontar ele aqui e ver como ele é por dentro. Mas ele tem o RGB lateral aqui, como o 5075B. Tem aqui os pezinhos de ajustes, tá, de altura. Mas aqui, diferente do 5075B, que tem o receptor sem fio, aqui ele é só opção com fio para Windows ou Mac. E aqui o knobzinho de volume, que é de metal, o knob é de metal, tá? Bom, pessoal, vamos desmontar o teclado aqui então. Vou começar aqui tirando o knobzinho de volume. A gente vai virar ele aqui. Esse teclado aqui, acho que ele é um pouco mais fácil de desmontar do que o Aula F75, viu? Vou tentar soltar as travinhas dele aqui. Com bastante cuidado, né, para não estragar a carcaça, né? Por isso que tem que usar de plástico, tá, pessoal? Não usem de metal, pelo amor de Deus, quando vocês forem desmontar o teclado de vocês. E muito cuidado aqui, pessoal, nessa lateral aqui, ó, porque eu vi alguns reviews americanos, gringos, né? Que o pessoal foi desmontar e acabou quebrando alguns LEDs aqui na lateral, tá? O cara enfiou a espátula aqui, ó, e virou e acabou quebrando alguns LEDs da lateral. Então, muito cuidado nessa hora. Deixa eu mostrar para vocês aqui o que nós temos aqui, ó. Nós temos aqui a plate, essa parte superior aqui de policarbonato, tá parafusada. Deixa eu tirar esses parafusos, então. Aqui nós temos a plate, pessoal, de policarbonato, tá? Bem flexível. E ela traz todos os gaskets aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No total são 12 gaskets para trazer esse amortecimento aqui na hora da digitação. Embaixo da plate nós temos uma camada de silicone. Essa camada bem grossa aqui, ó, de silicone para melhorar a sonoridade, né, do
do teclado. E embaixo dessa camada temos o switch pad de Poron, switch pad, que fica em cima da PCB. E aqui nós temos uma PCB Flex Cut, que é uma PCB de 1.2 mm, uma PCB de boa qualidade, viu, pessoal? Muito boa qualidade. Você pode ver que ela tá com essas manchinhas aqui, que isso aqui é lubrificação dos estabilizadores. Os estabilizadores desse teclado aqui são pré-lubados. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, eles têm um pouquinho de lube aqui na estabilização, tá vendo? Então esse lube, eles costumam vazar um pouquinho direto para plate, para PCB, perdão. Aí a PCB fica levemente sujinha assim de lubrificação. Não tem problema, tá? Ele não é condutor assim, então não tem problema sujar um pouquinho aqui em cima não. Isso é normal. E aqui ainda, pessoal, embaixo, na back cover aqui, a gente tem ainda uma camada de silicone aqui bem grossa, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Ela tá parafusada, vou mostrar só do ladinho aqui para vocês. É uma camada bem espessa, tá vendo? De silicone. Isso aqui traz uma qualidade também de sonora, assim, de digitação também muito boa, tá? E aqui embaixo temos o cabo. Não tem bateria porque ele não é sem fio, né? E é basicamente isso que compõe o teclado. Agora, pessoal, em relação a mods, o que dá para melhorar aqui é o seguinte. Nós podemos colocar aqui um tape mode, né? Nessa PCB aqui. Poderíamos também melhorar aqui a PCB aqui no back cover, colocando aqui uma camada de papel toalha, ou talvez uma camada de EVA, ou Poron até, se você achar aquelas espuminhas de Poron. Dá para melhorar aqui esse teclado. Ele não é tão completo de mods assim como o Aula, por exemplo, tá? Mas não tem muito o que se fazer não, tá? É um detalhezinho ou outro. Eu não vou fazer nenhum mod nesse teclado, porque eu quero ver a sonoridade dele original, como que ele vai ficar com os switches e as keycaps que a gente vai montar. Mas dá para melhorar, tá? Se você for mais entusiasta e depois quiser melhorar o teclado, tem como melhorar sim, tá? Bom, pessoal, e pra gente fazer essa build agora, eu vou usar os switches da CY, os Naraka, CY Naraka, que são esses azulzinhos aqui. Eu vou montar ele dessa forma, tá? Com esses switches. E vou testar ele também um pouquinho com os Leobog, o Greywood V4. Vou ver qual que vai ficar melhor. Junto também com essas keycaps aqui, que são as keycaps Space. São keycaps bem bonitas, PBT, padrão XDA, que é o meu padrão favorito, meu perfil, né, favorito de teclas. Ó, se vocês querem dar uma olhada, são teclas bem bonitas, cara. Mas elas não são double shot, tá? A impressão delas é por sublimação, que é uma ótima qualidade também, cara. Vou montar metade com o CY, o Naraka, e vou montar metade com o Leobog, tá? E a gente vê como que vai ficar. Deixa eu tirar. Aqui tem um Apple Maker, um Flamingo perdido aqui no meio. Vou tirar os MMD Princes daqui, porque eu não tinha onde guardar eles, coloquei tudo junto. E aqui a gente vai fazer aquela famosa mágica, né, pessoal? Vou colocar o CY desse lado aqui, ó. A mágica da edição, né, galera? Ó, rapidão montei. E agora a gente vai montar a outra metade com os Leobog. Bora! Tcharam! Muito rápido, cara. Sou o mestre dos magos. Bom, rapaziada, então o nosso teclado ficou assim. Vamos testar essas duas builds diferentes, tá? Só o espaço que depois a gente vai digitar aqui com um, depois digitar com o outro e trocar o espaço para saber como que foi com cada um dos switches, tá? Vamos montar as keycaps agora? As keycaps não vou fazer mágica não, vou montando uma por uma e vou acelerar esse vídeo.
E como sempre, pessoal, para encaixar as keycaps, os switches Leobog são fantásticos. Eles encaixam muito fácil. Para remover não é tão fácil assim, mas os Naraka aqui da CY são um pouco mais difíceis de encaixar a keycap, eles ficam bem mais firmes. Mas em questão de sonoridade, a gente vai fazer o teste e vocês aí decidem qual que foi o melhor, tá? Bom, pessoal, eu particularmente gostei bem mais do CY do que dos Leobog. Os Leobog têm uma tatilidade, assim, uma sonoridade um pouco mais clack, né? E o CY tem uma sonoridade um pouco mais toque. Então, eu gostei mais do CY, dos Naraka. Vou acabar deixando o CY aqui mesmo. E, cara, eu apaixonei nessas keycaps, cara. Ficou muito bonito. Deixa aí nos comentários se você curtiu também. Se você faria alguma modificação. Pra mim, assim, tá perfeito com o switch CY. Agora eu vou trocar e a gente parte pro teste de digitação aí comparado com outros modelos como o AUL F75 e Lang2 e alguns outros modelos aí que eu vou trazer comparação para vocês, tá bom? Tô tentando gravar. Você não vai deixar eu gravar o teclado? Vai deixar eu gravar? Vai. E bom, pessoal, em relação ao software aqui, o ACO 5075S, ele é VIA, então ele usa o mesmo sistema do Apple Maker TH80 Pro, que eu trouxe um review e uma explicação de como que funciona o sistema. Vou deixar no link aqui em cima para vocês assistirem caso tenha alguma dúvida, tá? Mas basicamente, você vai, para você remapear teclas aqui pelo teclado, né? Você quer mudar alguma tecla, alguma função, tanto as funções padrão quanto teclas de FN e tudo mais, você pode simplesmente entrar no site Can I Use VIA
isovia.com, vou deixar no link aqui embaixo na descrição. Clica aqui em Start Now, nessa telinha aqui com a mocinha aqui, e aí ele vai para essa tela. Só que nessa tela aqui, ele não vai estar dessa forma, tá? O teclado, eu vou desconectar o teclado aqui para mostrar para vocês como que funciona. Ele vai estar dessa forma assim, ó. Aqui vai estar em 2D e ele vai estar dessa forma, procurando um dispositivo. Você vai vir aqui em configurações, mudar aqui o layout para 3D, porque normalmente o 2D é bugado. Aí eu vou plugar o teclado aqui de novo. Aí pluguei o teclado. Aí você vai vir aqui no site da ACO, vou deixar também aí no link na descrição. Você vai rolar lá para baixo. E aqui eu tô no site da ACO na versão... Acho que na versão alemã isso aqui, eu acho. E aqui no site da ACO, pessoal, vocês vão vir aqui nessa opção aqui, ó. Support Download Center. Aí ele vai abrir essa página, você vai rolar a página lá para baixo até você chegar no 5075S VIA. Esse aqui, ó. O JSON, tá? O JSON. Tá? 5075S ISO via JSON. Clica com o botão direito aqui no download, nesse canto aqui, ó. Clica com o botão direito, salvar link como. Aí você vai pegar e salvar o link no seu computador, tá? Eu já salvei aqui, então não vou pegar não. Aí você volta lá pro site VIA, vem aqui na barrinha aqui, ó, habilita isso aqui, ó, Show Design Tab. Aqui em cima, ó, esse primeiro item, Show Design Tab, você habilita ele vai abrir essa abinha aqui de Design. Clica nessa aba de Design e aqui você vai clicar em Load. Deixa eu tirar o que eu coloquei aqui já. Ele vai estar dessa forma. Você clica aqui nessa imagem, ou clica em Load e vai colocar o JSON que você acabou de baixar, o JSON que você acabou de baixar, o VIA, tal, 5075S VIA. Ele já vai carregar, tá? Não precisa habilitar, igual no Apple Maker, esse Use V2 Definitions. Não precisa habilitar esse botão aqui, tá? No Apple Maker você tem que habilitar. Aqui você não precisa. Quando você voltar aqui para Configure, você já vai, clica em Authorize Device, autoriza o teclado da ACO e ele já vai aparecer todas as opções para você personalizar o seu teclado. Esse software aqui, pessoal, ele serve, no caso do ACO aqui, ele serve tanto para o remap das teclas quanto para as opções de iluminação. Então você pode escolher os efeitos de iluminação aqui tudo pelo VIA. Tá aqui no navegador, você não precisa baixar nada. E isso é o lado positivo, né? Não fica enchendo o seu computador de softwares chineses suspeitos e maliciosos, tá? Porque muitos deles têm vírus. Isso aqui é um ótimo recurso para você não colocar vírus no seu computador, por exemplo. Então, recomendo você usar o VIA mesmo, tá? Aqui você pode remapear qualquer tecla, criar macros, teclas de mídia, teclas especiais, enfim, é bastante completo o software. Qualquer dúvida em relação ao software aqui, você pode deixar nos comentários aqui embaixo que eu vou estar esclarecendo tudo para vocês, tá bom? Bom, pessoal, e pra gente concluir, cara, um teclado fantástico, eu realmente fiquei apaixonado nesse teclado, é bem mais bonito do que eu imaginava e, sinceramente, assim, pessoal, eu gostei bem mais dele, dessa personalização que a gente fez, do que do 5075B Plus, a versão Drácula Castle, tá? Achei que a sonoridade aqui, o design das keycaps, toda a personalização que a gente deixou nesse teclado ficou muito mais bonito e melhor, tá? Isso é uma opção, caso você não encontre aí o Drácula Castle, né, o 5075B abaixo de $50 no AliExpress, que tá difícil de achar agora. O 5075S é uma boa opção, você vai acabar gastando um pouquinho mais, mas pelo menos você monta ele do jeito que você quiser. Ele traz um RGB bastante forte, o RGB dele é mais forte do que as outras versões do 5075, tá? Tanto na lateral quanto na parte superior aqui das keycaps. E em questão de desempenho, pessoal, polling rate, qualidade, latência, questão de jogos e tudo mais, ele traz ao mesmo padrão de qualidade da ACO dos outros modelos da linha 5075. Então você não vai ter problema de delay, você não vai ter problema de latência alta, o teclado corresponde muito bem para jogos ou para qualquer outra função que você vai realizar, só que ele não tem a opção sem fio. Para quem preza por um teclado sem fio, que para mim, assim, particularmente não tem diferença nenhuma, eu prefiro até com cabo, porque o sem fio tem uma latência um pouquinho maior, então para quem quer um teclado sem fio, ele não é uma opção, mas para quem não se importa muito com isso, cara, uma excelente opção, eu fiquei realmente surpreso de forma muito positiva, tá bom? Se você curtiu esse vídeo, peço que você deixe seu like para fortalecer o canal, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, e caso você tenha alguma sugestão, né, de build, assim, alguma configuração, pode deixar aí nos comentários, que eu vou estar procurando trazer para você. Tá bom? Um abraço, Deus te abençoe e até a próxima. Fui!